Caraca, que massa, cabelo. Que é isso que você tava com a língua pra fora, meu Deus? Costume só. Tá E aí, fazendo o que aí, suave? moço? Eu tô aqui suave, perdendo meu tempo. Tá jogando o que, LOL, né? Não tô jogando nada, não. Era de quem joga LOL. É. Katy Perry? Caramba, igualzinho, mano. Katy Perry, aqui é só o Taylor Swift pra cima. Aparece Katy Perry, na moral. Aquele clipe lá das balinhas lá, da. Esqueci o nome, é. É o clipe assim, is what is what you really cream blast. Oi. E corintiano? Também sou. É mesmo? Não, eu sou flamenguista. Ih. Falei só porque. Pra não ficar um clima. Já ficou. Não, eu sou corintiano. Corintiano. É o quê? Conhece GTRP? Conheço, não gosto não. A mesma coisa do Red. Não viaja não. Eu prefiro Red. Tu faz Não RP sei. de Redemption? Às vezes. A mesma coisa do GTA, só que uma Sei coisa assim lá. da roça, uma coisa assim camponesa. Exatamente, é por isso mesmo. Você prefere o quê? Pastar o cavalo? Tirar o cocô do Isso. cavalo? É, O pô. leite da vaca? O leite do boi. Boi da leite? Pô, escuta aqui de pé, olha que isso, que estranho. Não, pô, quem nunca viu é maluco, pô. Nossa, realmente, quem nunca viu é maluco. Esse clipe da Katy Perry é famoso, né? Esqueci a palavra. O quê? Esqueci a palavra, eu ia falar, mas esqueci como é que se fala. Tem quantos anos? 22. Ai, nossa, mais novo que eu, hein? Vai falar que tem o quê? 26? Pior que eu não assisto futebol, não. Só torce mesmo. É isso também. Já há muitos anos que eu não torço, deixa pra lá. Só assim, uma coisa drag, RuPaul Drag Race. Nem assim. Futebol nunca mais eu ver. Entendi. Nossa, o olho é bonito, o olhinho verde, legal. Cansado, queria saber como é nascer assim. Às vezes é bom. Tem vezes que é ruim. O povo olhando na rua fala assim: nossa, seu olho é verde, horrível. Não. Nunca aconteceu. E qual é a parte ruim do teu olho verde? Ela não entendeu. Ah, vídeo. Aqui é piada infantil, menino. Para a Eliana. Não pode ter essas coisas. Tá em live, tu? Não, mas tá gravando pro programa da Eliana. Tem que ser coisa assim, tipo assim. Ah, tá. Feliz leite de sempre. boa, leite de vaca, porque vai pra caixinha. Ai, moço, não pode ter assim. Tem que ser uma coisa assim, uma conotação mais infantil, Felipe Neto. Nossa, Felipe Neto, aí tu rebaixou demais. Não pode falar mal de quem tá patrocinando, né? Não, 23, né? Ah, mais novo que um ano, nossa. Um ano aconteceu muita coisa. Você não viu que aconteceu muita coisa esse ano? Um ano é nada. Nada. Hã? Um ano é muita coisa, sim, filho. Já viu o filme da Barbie? Já vi. Nossa. Meu Deus. O filme? Não, graças a Deus. Por que não? Você não vai ver não o filme da Barbie? Ai, mano, pelo amor de Deus. Mas todo mundo vai ver o filme da Margot Robbie. Pezinha loira, linda, beleza. Não, todo mundo não. Todo mundo que quer ver o filme foi ver. Sou mais o outro lá do da Thomas. Bomba atômica? Deus me livre. Não, eu não gosto. É o Thomas Shelby, então, né? Não importa. É Shelby. Não sabe o que é Thomas Shelby? Ah, pelo amor de Deus, você tá metendo louco. Você quer a Greta Garbo. É que as pessoas não param de olhar. Ué, você acha ruim? É, pra quem é tímido, sim. Ah, você é tímido? Não. Aí só fala assim, para de olhar a merda, porra. Tô cagada, porra. Fala bem assim que ela precisa parar de olhar, em nome de Jesus. Pronto. Perdeu o cu na minha cara? É desse jeito. Tem uma pica na minha cara? Assim, porra, para de olhar a merda. Nunca vi um porra do olho verde, merda. Olha pra tu. Tem que ser sincero, moço. Fala assim, porra, para de olhar a merda. É isso aí. Começar a fazer isso. Pronto, bem assim, aí eu parar de olhar na hora. Só não falar isso com a sua mãe, com alguém que você goste muito. Fala assim, não. Pode, por favor, parar de me olhar, por favor. Não. Aí ela para. Porque se você falar isso pra sua mãe, pra uma pessoa que você gosta. Mas é bom trabalhar no SBT? Depende, né? Paga no dia, pelo menos, né? Que é CLT. Quantas horas tu trabalha? Eu trabalho 3 horas e depois eu vou embora. Tá ótimo, eu trabalho 9. Mas pelo menos eles dão comida, né? O SBT não dá comida. Não, na verdade quem tem que dar comida sou eu, porque eu trabalho pra mim. Aí se eu for demitido, quem paga as contas pra mim também sou eu. Complicado. É complicado. Quero nem imaginar. Tinha que barra. Eu não posso ver Oppenheimer da bomba, que eu tenho medo. Pelo amor, tem medo do quê, mano? Só por causa de expressão. A bomba hoje em dia, tipo assim, pode explodir a qualquer momento se estiver fazendo feijão. Panela de pressão, mano. Nossa, mano. Você não sabe? Ah, meu Deus do céu, mano. É comédia, isso é comédia. É só piadista da Eliana mesmo. Ah, tá. Tá bom. Você não viu a Eliana? Não. É que você não é o público, né? Não, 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 não. Meu público é piseiro, forró. É do público do Ratinho, né? Sou do Raça Chinela, pô. Raça Chinela. Que programa é esse? Acho que ela vai deixar de gostar de você. Não, minha mãe não fica olhando não, porque ela tem também, então. A Diva fica olhando o espelho, né? Gostosa. Exatamente.
Aqui. Beleza, aquele dia eu vou estar certo. O show dela, né? Dela e do meu pai tem também. Nossa, que sorte, passada. Então não teve erro, não tinha como nascer com olho preto, azul, roxo. Não. Ia ser verde mesmo, tava escrito no destino. Exatamente. E você tem quantos anos, moço? Eu tenho 21. Caraca, você parece ser um pouquinho mais velho. É, eu já escuto muito isso, infelizmente. Acho que é por conta da sua barba. Uhum. Se você tirar a barba, aí vai parecer que você ia ser 19. Menos até. Menos? Vixe Maria, boca de cadeira. Você tá vendo aqui no website? Meu empresário faz o quê? Ah, eu sou designer gráfico. Ai, meu Deus, tem que ficar fazendo, mandando pra aprovação. Deus me livre, eu já tive essa vida. Não, pra aprovação? Como assim? Tem que aprovar a pessoa que pagou pra poder fazer? Não. Não? Eu tenho meio que uma agência. Assim, meio... Não, eu não tenho. A agência não é minha. Eu presto serviço pra essa agência. Então tu não tem que fazer alteração? Tenho, mas aí eu cobro taxa de alteração. É esperto, hein? Óbvio. Não. Se a cliente me passa as referências de tudo certinho, beleza, eu fiz a arte, aí depois de 10 minutos ela, olha, ela quer alterar isso aqui, ó, beleza, tem uma taxa, querida. Se você leu num contrato, tem uma taxazinha. É, usurpadora. Não, eu sou certo. Você tá usurpando. Você sabe, não, você é louco, para. Você dá onde? Eu não sei, fala aí. Não, mano, eu moro em Miami, cara, para. Você é Miami? E aí a de raça chinelo? Não, pô, eu tô falando, é forró, raça chinela. E tem forró em Miami? Lógico que tem. Faz o que em Miami Beach? Faço nada. Então, e pra quê? Eu sou mendigo, nada, para. De Miami Beach? Lógico. Passada. Tem muita coisa aqui pra isso, né? Eu tô treinando meu inglês. Ah, tá falando com gringo, isso? Depois tá gastando português aqui comigo, entendi. É. Não, mas não encontrei muita coisa não, só os brasileiros que não tem o que fazer. Nossa, chamou que não tem o que fazer. Ah, você tem que selecionar aí para os Unidos, moço. Não, eu selecionei já, é que os brasileiros fazem só isso, né? Mostrar pica? Eu não tô mostrando minha pica. É o quê? Eu não tô fazendo isso de mostrar pica, não. Não, você não. Não, teve um cara aqui, do grupo aqui que eu tenho, cara, que o casamento dele era em meia hora. Ele tinha que estar no casamento dele em meia hora e o cara tava fazendo alteração, velho. Deus me livre. Ele mandou o vídeo no Uber. É, velho. Meu casamento é agora, eu tava até agora fazendo alteração pra cliente. Desumano. Por ainda bem que eu vou lá na Helena, faço 3 piadas, conto 2 piadas, volto pra casa no outro dia. Se a piada não for boa, eu faço só no outro dia, que do outro dia eu não volto mais. Mas é bom trabalhar design gráfico, cara, né? Não é tão ruim, não. É ótimo. Ser piadista também é bom. É bom, é bom. Engraçado. Pra quem sabe, né? Não tô dizendo que você não saiba, até porque eu nunca vi o seu trabalho. Mas tô fazendo meu trabalho aqui agora, você não viu? Não, não percebi. Eu acho que eu sou assim, colorida, piadista toda hora. Não sei, vai que, né? Mas é cansativo, viu? Você... É ser comediante é chato. Eu moro aqui do lado do Tietê, via Guarulhos. Eu passo todo dia, eu passo pelo lado todo dia do Tietê, pra ir pro gestor do SBT de Globo Televisão. É sério. Não, mas ali não é Tietê, o SBT é mais pra lá. Pela Ria Flores, né? Foi um prazer, viu? Eu vou embora que eu vou pro piseiro. Tá, vai lá, mano. Se você perceber o programa da Helena, você vai aparecer lá. Tô te falando.